Se alguém de lá ganhar imunidade, vai dar para quem tá no alvo. O alface, ele é pilhado. E o Guimê tem certeza que é ele. A gente quer ir na Amanda e na Tina. A Tina já é voto certo do cowboy. Do cowboy. A gente quer ir na Amanda na casa, entendeu? Passada. Ah, não, um minuto. Pelo amor de Deus. Isso aqui é bom. Eu tava comendo aqui o pão de queijo. Gostei demais, mas... Água de novo, pelo amor de Deus. Porra! Você viu difícil. A estratégia? Não, vem de Fred. Que isso? Ele falou que me amava. Que coisa feia. O Brasil não viu isso, não. Viu? Mas você foi pro paredão com pessoas que não tinham nada a ver com o Fred, nem com coisa nenhuma. Gratiluz. Pois é, viu aí que foi uma estratégia, foi montada para evitar que vocês duas ganhassem o Anji. Como era o Fred que estava no comando, né? Mostra que ele preferia disputar a preferência do público com você ou com a Amanda, caso ele fosse pro paredão, né? Ai, entendeu? Seria lindo ter dado a pulseirinha do bifão. Você viu, você teve a oportunidade. Eu vou comer porque eu tô vindo da Xepa, Ana. Meu Deus. Você viu só? Por isso e ele que ainda ontem veio com um discurso, Tina, a cobra vai mudando de pele, falando dele mesmo, né? Agora eu tô entendendo. Vai mudando. Gratiluz. Tô montada numa lace ondulada. E parece cabelo muito natural, né? Cabelo muito natural. Eu queria até te mostrar que eu brinco muito aqui também, né? Então... Ana, a gente pode ter papos sobre cabelo. Você empresta, Ana? Eu não. Olha, que coincidência, eu também não. Sabe por quê? Porque a gente sabe, né? Primeiro, né? O trabalho que dá para fazer um produto desse, né? Que a qualidade que tem, o quanto custa. E eu acho assim, se for por uma pessoa que tenha problemas, por exemplo, teve um câncer, perdeu o cabelo, eu vou lá e arrumo, eu dou uma lace de presente, né? Mas é diferente de você usar, por exemplo, para ir num carnaval, para se rolar no chão, suar tudo. Né? Porque é um negócio... Com certeza. Essa parte aqui, gente, ó, lace é um negócio que é tecido fio a fio. Eu já mostrei aqui, inclusive. Eu tô usando essa, por exemplo. Pois é, e é um trabalho danado. Caríssimo. Né? E aí você... Delicado. E fica em contato com a sua pele direto, né? Quer dizer, a sua cabeça, tudo. Eu tenho de todos... olhos, bactérias, suor. Gente, não dá, não dá, não dá. Briga. Eu vi, o público tava realmente numa linha de raciocínio parecida com a minha. E olha, eu falei, tenho aqui de todas as cores. Final, posso te indicar. Eu vou botar uma já música. Já tô pronta, vambora dançar. Vou pedir pra você se levantar e me ensinar a dançar com o duro. Tá bom. Tá bom? Como é que começa? Como é que é a situação? Já não tô escutando a Ana. Bora no saco duro. Tem Vamos música lá. Aqui, gente? Tem, olha lá. Tem música aí? Tá escutando? Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Seja moreno. Posso dançar? Não tô escutando. Pode? Bota o microfone aí. Então, ó, aumenta o som, maestro. Todos lado a lado. Vai ser. Bora, Ana. Um, dois. Vambora, Ana. Consegue, Ana? É meio até um samba aqui, que começa, até mas aqui não vai. Até aqui vai. Ah, o que mais? Tem meio que um rebolado. Oi, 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 tem que ter um gingado africano. Olha ela arrasando, que orgulho, que linda! Oi, oi, é só soltar. Solta lá, Maria, vem cá, Maria, vem dançar com duro comigo, Maria. Vai lá, Maria, vem cá. Bora. Ó lá, vou trazer uma. Tem um baixo, só. Vai lá, Maria, vai lá, vai, vai. Que é uma loucura. Fica parado. Mexe com tudo. Fica parado.